Salve galera, bem-vindos ao meu canal, o canal ChabaPê, um canal de games e curiosidades. E eu vou tentar trazer pra vocês vídeos semanais de jogos, todo tipo de jogos, de luta, RPG, aventura, um pouco do que eu curto. Então, meu, já se inscreve no canal, deixa o like aí e vamos pro vídeo. Bora pra gameplay, partiu! Aí pessoal, vamos no Sonic 3 aqui, ó. Se liga. Vambora, Sonic Tails. Na Angel Eye, gente. Mano, esse jogo é da hora. Olha essa entrada. Sonic logo. Super Saiyajin metendo o louco, chegando na ilha. É, isso aí eu não concordo, ó. Não é que se tirar a transformação que se pula aí, que se Shoryuken dele aí, ó. Vambora. Acho que nesse momento a nossa web plateia tá pensando, poxa mano, Sonic 3 e o 1 e o 2, tá ligado? Mas pelo outro jogo aqui é muito da hora, mano. Eu gosto muito, mano. Tem que ser esse primeiro, não tem que ser outro não. Vamos de bônus que eu quero pegar todas as esmeraldas, hein? Bônus aqui, eu vou ficar um pouco mais concentrado. Não vou pegar os anéis, não tô assim depois, porque eu só quero a esmeralda mesmo. Suave, tá suave por enquanto. Caramba, cadê o resto? Caramba, mano. Deu uma bugada ali agora, hein, mano. Fiquei procurando um lado pro outro, quase que um lápis, mano. Nossa, velho. Mas tá suave, pegamos esmeralda, mano. Vambora, gente, vambora. Desculpa o mau jeito aí. Mas tá suave, vamos nessa. Não, peraí, rapidão. Deixa eu me ajeitar aqui que o bagulho tá esquentando. Deixa eu me arrumar aqui. Olha como é que eu tô na picadilha, ó, de Sonic já, entendeu? Uma hora depois. Agora nós vai, gente, vambora. Gente, eu fiquei meio calado aí durante o bônus aí, desculpa aí. Sei que eu não falei muito, mas é porque... Falar e jogar ao mesmo tempo pra mim é uma coisa meio nova, então... De concentração. Só que pra eu não perder o bônus, eu preferi ficar quieto e pegar o bônus. Sei lá, se eu falasse muito eu ia me concentrar, mano. Então eu até perdi o fio da meada no final do bônus, né, mano? Procurei ali as últimas 11 esferas azul, quase que não acho. Então, só, vambora. Não tem como matar o chefe agora, tá, gente? É só demonstração, mano. Ah, vá, é mesmo? Ele vai destruir a ilha. Tomando aqui meu suquinho, ó. Minha caneca do Sonic Mania. Apresentando meu amigo Wagner. Wagner, mano do All Star. Valeu, hein? Adorei o presente, de verdade. É, vamos pegar aqui um escudo aqui, vai. Não queria perder muito tempo não, mas pode ser bom. Esse bônus stage aqui, gente, é só pra pegar escudo. Não serve pra mais nada. Como agora vai ter água,
segundo ato dessa fase, Dungeon Island, eu prefiro pegar um escudo aquático. O choque é bom, mas eu ia perder logo logo. Aí, ó, já fiz uma vida, tá suave. Eu vou cair! Vambora! Vambora, esse bônus aqui é difícil, gente. Desculpa aí se eu ficar muito calado no bônus aí, mas... Preciso de concentração aqui. Suave, por enquanto é suave. Já caí muito nessa pegadinha aqui nesse bônus, ó. Acho que no final vai virar anel, mas não viram. Tem que desviar. Eu já caí muito nisso. Agora é molequinho, né? Lógico, agora eu já fez o esquema. Aham, sei. Tá suave. Mano. Qual o bônus que vocês preferem? O Sonic 1? Aquela coisa psicodélica. Sonic 2, aquele modo. Eu acho da hora, aquele, tipo aquela esteira. Ou esse aqui que fica girando, girando, girando. Eu acho esse aqui da hora, quando começa a ficar mais rápido, fica bem divertido até. Aqui, gente, ó. Yes! Pronto, gente. Segundo esmeralda é nossa. Suave. Toma cachaça, caralho! Tá com meu suquinho. Meu suquinho. Aí de braço força. Tosti! Duas esmeraldas na conta, hein? Vambora. Agora sim, gente, é o boss. Chefão agora, hein? Escudo de fogo é suave, eu não tô nem dando aqui no foguinho aqui do ladrão. Já acabou, Jéssica? E tem também esse dash que ele dá também no alto, ó. Escudo. Um de água. Toma cachaça, caralho! Vai ter muita água agora, a gente vai precisar desse escudo de água, hein? Já pega aqui, ó. E vambora. Tamo de bônus, hein? Bônus. O bônus tá tranquilo, hein? Tá tudo de boa. Esse bônus aqui ele é fácil, mas ele é muito repetitivo, mano. Chega a ser até chato, mano. O importante é a forma super, né? Vambora. Vambora virar o Sonic de Super Saiyajin. Eu entendi a referência. Vamos nessa. Ah, moleque. Mais uma esmeralda pra nossa conta, hein, gente? Toma cachaça, caralho! Tá suave.
Só sei que durante o bônus eu não tô falando muito, mas é porque eu tenho que me concentrar, mano, no bônus, tá ligado? Não quero perder nenhum, quero pegar todos. Eu acabo não falando muito. A gente tá batendo aí em 9 minutos e 33, gente, de vídeo. Vou dar uma pausa por aqui, certo? Pedi pra você curtir o vídeo, se inscrever. E no próximo vídeo a gente continua aqui a gameplay. Continua acompanhando aqui minha saga no Sonic 3. E é isso aí, mano. Tentar trazer mais vídeos também, jogos de luta, RPG, jogos de plataforma, jogos clássicos, mobile também. Então, gente, obrigado por ter acompanhado até aqui. Valeu, tamo junto. We'll be right back.